Hoje eu vim aqui com uma dica pra você que quer ter seus cabelos beijados pelo sol. Gente, a dica é essa. Sun In clareador e condicionador de cabelos da Fitoervas. Aonde que você compra isso, gente? Você compra isso em loja de shampoo, de cabeleireiro, de maquiagem, aquelas lojinhas que vende de tudo. E pra quem mora no Rio, eu comprei na Praça Sãs Pena, em frente ao Shopping da Tijuca, tem uma loja Nova Mulher, que vende tudo pra cabelo, esmalte, enfim, secador, essas coisas todas. E eu conversei com a vendedora, porque há muito tempo atrás eu usava um produto chamado Biondina, que era um spray que eu jogava no cabelo, no sol, ele secava e ele dava uma nuance, ele clareia muito pouquinho, muito aos poucos mesmo. Mas só que eu não lembrava do nome, fui lá falar com a vendedora se ela lembra, se ela sabia desse produto, e ela me indicou esse, é um produto que, assim, que eu não conhecia. Mas pelo que eu li aqui e pelo que eu usei, é a mesma coisa. Só que esse aqui é um condicionador, que além de clarear, ele dá maciez ao cabelo, o que eu achei fantástico, tá? É um produto que não tem cheiro, tá? Não vai te incomodar. E você aplica no cabelo da seguinte forma. Ou você aplica seco e fica no sol. Pode aplicar sem medo, gente, que você não vai ficar loura, louriça, assim, de uma hora pra outra. Ele só vai te dar uma clareada, uma nuance, tá? Ou você aplica molhado. Então eu usei isso durante dois finais de semana, mais um dia que eu fui à piscina, mais uns cinco dias que eu usei. O potinho já tá quase vazio, eu usei bastante, joguei mesmo com vontade. Então eu cheguei na piscina, cheguei na praia, apliquei o produto. Quando já tava assim quase seco, mergulhei e tal, e reapliquei. E além de dar essa nuance, ele desembaraçou o cabelo e deixou o cabelo macio, que eu achei bem legal. Então, por isso que eu achei que é uma dica boa. Você pode aplicar o cabelo assim sem medo, você não vai ficar, como eu falei, não vai ficar loura, louríssima, mas ele dá uma suavidade, ele clareia bem aos pouquinhos, tanto é que por isso que eu reapliquei. Eu apliquei uma vez, duas, no terceiro dia, quatro, cinco, e você vai aplicando até a cor desejada. O problema disso é você saber parar, né? Mas você sabendo parar, você vai ficar com um tom do cabelo bem legal. O meu cabelo é um louro escuro, ele já dá uma clareada assim com facilidade. Não sei como é que fica se você tiver um cabelo preto, mas acredito que ele vai clareando bem aos poucos. Mas quem tem cabelo preto não quer ficar loura, né? Mas pra quem tem um cabelo assim, castanho, um castanho claro, louro escuro, que quer dar um realce, que não tá afim de ir em salão, porque perde muito tempo, porque não tá com dinheiro mesmo, porque é muito caro fazer isso no salão, e também porque você fazendo mechas com um descolorante, realmente resseca o cabelo, arrebenta, né? E nesse caso não, ele vai fazendo assim, vai dando uma clareada aos pouquinhos. Se por acaso você quiser fazer umas pequenas mechinhas, né, uma coisa que eu já fiz antes, eu não fiz dessa vez, porque eu achei que não precisava, mas você pode pegar assim umas mechas do seu cabelo, botar uns elásticozinhos, separar pro elásticozinho, assim, prender uma mechinha ou uma piranhazinha, você prende e aplica só na mechinha. Vai reaplicando só na mechinha, tá? E deixa aqui presinho pra você saber qual é a mechinha que você pegou pra reaplicar de novo, tá? Então é isso, gente. Ele deu uma clareadinha no cabelo. Eu acho que foi uma coisa sutil, uma coisa leve. E eu gostei do resultado. Tá aí a dica, tá, gente? É Sun In clareador e condicionador da Fitoervas? Fitoervas, tá? Qualquer dúvida, gente, já sabe. Escreve ou me liga, tá? Vai ser um prazer. Beijo, gente. Tchau.